O Além das Imagens, ele é um reflexo, né? Ele é um filhote de uma série de experiências vividas nesse período, assim, onde eu viajei, morei um tempo no Nordeste, estudei a música brasileira mais a fundo, viajando entre a Bahia e Recife, Nordeste um pouquinho, depois voltando para Minas Gerais, onde eu dei aula na UFMG e tive a oportunidade de tocar com a turma do Clube da Esquina. Na época toquei com o Nivaldo Ornelas, com o Toninho Horta, o Maurinho, super flautista. E foi um período muito rico, foi um período muito de muitas descobertas, de redimensionamento de valores. Então, o Além das Imagens, ele foi gravado no Rio. Ele reflete toda essa miscelânea de experiências vividas nesse período. Então, tem lá do Sul, tem a participação do Borghetinho fazendo Ventos do Sul comigo, que é lindo. Tem o Mamour Bah, esse senegalês africano que eu conheci em Minas e, sabe, a gente fez aquele 9 por 8, super bem. Um, dois, três. É uma valsa africana, né? E o cara canta por cima, ele faz umas coisas incríveis ali. Teve também uma big band, né? Assim, onde a gente bota aí a formação de 4-4-5 em termos de naipe, participação do Torquato Mariano, do Alexandre Carvalho, que depois, logo em seguida, a gente fez o projeto Paisagens Brasileiras. Muito importante para mim, assim, onde eu fechei uma síntese muito honesta de tudo que eu tinha vivido, que eram muitas experiências. Então, a música reflete esse cenário, né, diverso, um caleidoscópio quase, assim, que vai da Big Band ao Ventos do Sul, a uma chacareira, a Baiões, ao Nordeste do Brasil. O Além das Imagens, ele recrutou, né, como foram experiências pelo Brasil inteiro. Eu fiz essa síntese para dentro de um CD e trazendo músicos de vários lugares do Brasil para mostrar essa riqueza, essa diversidade, né, que vai do maracatu às milongas. É super bonito, ó. O Além das Imagens, para mim, ele inaugura para mim a possibilidade de fazer a música popular, usar a etnia, né, assim, da raiz mesmo, explorar texturas eletrônicas, de timbres eletrônicos, e ao mesmo tempo brincar com a dinâmica, exageradamente, assim, do pianíssimo ao fortíssimo. Isso tudo, todas essas experiências, nasceram, deram como filhote o Além das Imagens.